E a viagem vai ser louca, viu? Só as piazadas. Só as piazadas no rolê. Espero que tenha tudo certo. O pessoal já tá tudo na estrada. Vambora. Tamo junto. Três horas depois. O rock do Ronald está no ar. Oba! Gostosa! Pegando chão. Abre essa porra desse carro que eu quero estacionar aqui. Para com essa porra desse esculacho, tá? Tá brabona? Tô bichona. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Quer o macaco de novo, chapa? A bambu. Cara de quem quebrou o bagulho. Bambu. Acontece. Eu acho que soltou a 30, Zé. Caralho, que bosta, mano, hein, tio? O Léo mexeu semana passada nesse carro e trocou a coisa e já estourou. O bagulho tá assim, ó. Duas horas depois. É, meu povo.
bagulho não chega nunca. Pra você que nunca foi, já fica bem esperto que o negócio não chega nunca. E é desse jeitão, viu? Parece que a estrada é infinita, velho. A hora não passa. Mas tamo aí. Já deu problema em dois carros. Foi resolvido e tamo na pista de novo. Demorou mais, senão a gente já estaria. Já estaria lá já. Nossa, os caminhão fechando. É uma porrada direto. De caminhão que não tem respeito nenhum. Caminhão é muito tenso. Acho que a parte mais tensa de toda a viagem são os caminhões. O quê? Não acredito. Vamos embora na rodagem, fi! E nós é ruim! Se os caras se acham ruim, nós é ruim também! Salvo pros aeróbica. Menino da aeróbica do caralho. Tô louco, hein, Zé? Olha esse bagulho. Olha o pneuzão aí. As muriçoca abastecendo antes de chegar em Balneário, hein, caralho. Colocou já no seu? Não. Olha o projeto. Olha o projeto, vai como? Você acha que o seu também fede? Hã? Aham. Uhum. Ah, gasolina? Ah, então eu vou ficar com ele. Vou começar a fazer. Dois mil anos depois. E é isso aí, rapaziada. Depois de mais de 12 horas na estrada, 12 horas na estrada, a gente chega ao lugar que todo mundo queria vir. É foda, viu? Mas nós chegou, mano. Em 200 metros.